Boa tarde, queridos inscritos. Uma vaporada pra vocês. Hoje eu trago um review de um molde muito atraente. Muito atraente. O seu nome é Phenom. Fenomenal. É isso daqui, ó. Este é o cilindro do feno. Veja os detalhes, cara. Os detalhes. E começa em prata. Aqui eu tenho esse detalhe aqui, ó. Um V em cobre e um A em prata. Aí ele vai para cobre. Aí ele fica todo em cobre. Aí ele vai uma quebrada aqui, ó. Aqui em cima, tá vendo? Uma quebrada. Aí fica todo prata. Stainless steel. Aí volta aquela. O veio lá. Em cima, ele é todo em prata. Essa rodelinha aqui, ó. Toda rodela em prata. Embaixo, toda rodela em cobre. Beleza, tá apresentado. Bom, o botão, o gatilho é perfeito, raso, apertou, surgiu, tem o símbolo do Phenom. É complicado de ajustar isso daqui, o top cap, para as baterias. O RDA que vai testar o Phenom é este. Mutation X V2. Este RDA está em, vamos ver, 1/2 para dar o valor certo. Não, já avacalhou, já avacalhou. Aí, esse é o valor certo. Caralho. Puta que pariu. É 0.12, tá, pessoal? É um valor bem baixo. Don't não mente. Ah, é 0.12, ponto final. É esse o valor. E ele vai ser evaporado com uma bateria LGHE4. Vamos começar as montagens. Vamos começar colocando o RDA no top cap. Vamos lá. Coloca aqui. E coloca aqui. Não, o RDA junto com o top cap não vai ficar bem legal de colocar, não. Melhor colocar o top cap primeiro. Eu estou na bunda do molde. Agora sim. Beleza. Beleza.
Pronto. Agora colocamos a bateria. E agora colocamos o gatilho. Perfeito. Não, esse top cap aí tá muito, tá apertando demais a bateria. Tem que dar mais uma voltinha nele. É complicado esse top cap desse feno aí. Mais uma voltinha, certo? Vamos ver se agora vai. Tem que ir. Beleza, vamos botar o RDA. Faltou espaço. Mas é coisa mínima. Vamos ver. Beleza. Vamos colocar glicerina. Exagerei. Exagerado. Agora nós vaporemos. Vamos dar mais uma carga aqui.
Duas novidades para vocês, pessoal. O molde Phenom e as baterias HE4 da LG. Espero que vocês tenham gostado. Foi feito com muito carinho. Que nem neném. Que a gente faz com muito carinho. Ninguém faz neném sem querer. Grande abraço, Donte. Fé em Deus que ele é justo. Fui.